E lá vamos nós para mais uma viagem, mais uma praça, uma nova cidade. Vamos agora para Sapé. Então já vou levando aqui uma viagem. Niepso já foi na frente com a frente do circo. E a galera tá aqui arriando as torres, olha aqui, ó. Galera tá arriando as torres. E a cena arriada as torres para colocar em cima da prancha. Graças a Deus tá correndo tudo bem, então já já vamos estar todos nós na cidade de Sapé. Pela primeira vez, Fuxinho Circo Show na cidade de Sapé. Desde já quero agradecer aqui a Prefeitura Municipal de Baía da Traição, ao dono do terreno que nos cedeu gentilmente aqui o espaço para nós montarmos o circo. Valeu, seu Sérgio, top! E é isso aí, e vamos de mudança, deixa o like e ativa o sininho. Meus amigos do YouTube, chegamos em Sapé, graças a Deus. Viagem correu tudo bem. Agora vamos organizar aqui onde vai ficar a frente. E vamos organizar também aqui como é que vai ser aqui a montagem aqui nesse terreno top, né? Fazer uma limpeza nesse terreno aqui. Vamos armar aqui no centro mesmo, ao lado da linha do trem. Aqui top demais, no centro aqui de Sapé. Show! Chegamos, graças a Deus, galerinha. Deixa o like, ativa o sininho. É o Fuxinho Circo Show na cidade de Sapé. Sexta-feira é a nossa estreia, hein? Sexta-feira. Tá bom aí? Aê! E aí, galerinha do YouTube, estou no caminho de Sapé, mas já estou aqui, né? Do lado do cupim de ferro. Já quebrou novamente ali, ó. Quebrou. O cupim de ferro conseguiu. Ele já conseguiu quebrar mais uma vez o cupim. Não foi eu não, foi a Marizinha, nós estamos na beira de praia, come tudo. É, come, eu sei quem é que come, eu sei quem é que come. É o famoso cupim de ferro, bocão, gambé. Estamos aqui do lado do Circo Disney, dando apoio a gente. Aí, o Circo Disney, top de luxo. Vamos lá, ajeitar para seguir viagem. É a mudança do Fuxiquinho Circo Show! Deixa o like, ativa o sininho. Menino! Eita, chegaram aqui já, galera. A Luna tá vindo também. Terreno aqui, vamos dar uma limpadinha aqui ainda com a Bobcat. Para começar a montar. A felicidade da criançada aí que chegou o circo. Chegou a alegria na cidade de Sapé. É o Fuxiquinho Circo Show! Chegamos! Agora descer a Bobcat. Colocar logo aí a prancha no lugar para a Bobcat descer. Nivelar aqui a prancha aqui, porque sexta-feira é a nossa estreia em Sapé. Galera colocando aí a rampa no lugar. Bem levezinha ela. Leve aí, leve. Mais pra cima. Aí, top de luxo. Mas eu tô filmando, quando eu filmo vocês sabem, né? Bocão trabalha, né? Quando eu filmo, então... Por isso que ele tá aí, ó, batendo aí. Ele que me deu muito trabalho hoje. Não, vai, foi demais. Só um pouquinho. Vou botar só um pouquinho aqui. Vai. Vai ficar bombeando, desce mais. Levantei um pouquinho. Só um pouquinho. Não, mais. Vai descer mais, vai ficar bombeando. Vai ficar bombeando, macho. Melhor descer mais, desça mais. Não, mas ali não desce não. Tem um morrinho de capim. Tem um morrinho ali. Tá em cima da cabeça de burro. Aí, pronto. E lá vem ela. Pra cá um pouquinho. Ó, afasta aí agora. É daí, Nilson.
E agora vamos dar uma limpadinha no terreno. Top de Lúcio. Eita, aqui, olha quem chegou aqui também. Ari Reboque, rebocando aí a Maroc que ficou no prego. É, meu amigo, tá sempre medo de ser que é só alegria, é? Olha aí, ó. Ele veio vassalizando, andando de ré. Top, show! Ari Reboque, é top, papai, show! É, galerinha do YouTube, o trabalho não para. E aqui está ela sendo rebocada. Vamos tirar aqui agora. Show! Tirar só na manha. É, galerinha, morar em cerca é trabalheiro. Olha aqui, ó, a altura dos matos ainda que a gente vai limpar agora, ó. Olha. Olha aí. É a chegada em Sapé, Paraíba. É, galerinha, vocês só vê aí o circo aí quando tá na hora do espetáculo, tudo prontinho. Vocês não imaginam o trabalho que dá. Tem horário pra dormir, hein? Pra almoçar, pra jantar, tomar café. Essa é a nossa vida. A vida é assim, a vida se sente. Vamos tirar as torres agora. Deixar no ponto. Pra já começar aqui a montagem do circo. Na cidade de Sapé. Vai acompanhando aí, vai deixando o like, ativa o sininho, compartilha nosso canal pra galera. Ajude o canal a crescer, gente. Oh, meu Deus! Aí no caso, essa daí não é colada uma na outra? É. No caso, soldado, era bom se fosse duas, né? Pode encaixar. Vai! Limpando o terreno. E radia. Ai! Ai! Eu vou cair! Ai! Radia! Erra! Eita, eita, erra! Eu vou cair! Touro! Isso! E. Ai, meu Deus! Ai! Erro! Eita! Já vamos nós voltando. Tá limpando mesmo. Ah! Gente, eu tô na ver caída aqui de cima. Assim dá certo? Tem por aí que dá, né? Ah! Ai. A cunha. Vai, assim. Não levantou demais, puto. Eita, que é mato. Fez a estradinha.
Ele só quer ser Pedro Maia. Buracão ali, tu viu? Vi. Foi tu que fez esse buraco. Ele quer, ele vai fazer um curso de máquinas com Pedro Maia. Acabar com o disco de embreagem. É, eu vou escrever.